sua equipe, soldado. O gás está se aproximando. É melhor sair daí. O objetivo principal é matar todo mundo. Você está no gulag agora. Luta para ganhar a remobilização. Se prepara, você é o próximo. Vença aqui e você volta para a linha de frente. Você perde e sua luta acabou. Dá um jeito neles ou capture o objetivo. Você levou um sacode ali. A gente está te enviando de volta para a base. Boa. Volta para a base para a instrução.
Marca um ponto para sua equipe, soldado. Evite o gás. Vão para a zona segura. O principal é matar todo mundo. Suprimentos prontos para coleta. Esse é o Gulag. Sobreviva e você vai poder remobilizar. Escuta, soldado. Ganha aqui e você volta para a linha de frente. Mas se você perder, você já era. Dá um jeito neles ou capture o objetivo. Você está voltando para a linha de frente. Você mereceu. Thank you.
Contrato atualizado. Novo objetivo identificado. Contrato atualizado. Novo objetivo identificado. Objetivo primário realizado. Caixas de suprimento encontradas. De armamento aliada chegando. Já se aproximando. Vão para a zona segura.
armas e equipamentos. Os aviões estão se preparando para a mobilização. Sua equipe, soldado. Evitem o gás. Vão para a zona segura. Soldado, ganha aqui e você volta pra linha de frente. Mas se você perder, você já era. Hora de ganhar a liberdade. Você tá voltando pra linha de frente. Você mereceu.
Entendo. Boa luta. Hora de voltar para a base para a discussão.